No começo, tudo era perfeito. Cada passarinho tinha seu espaço e vivia em harmonia. Mas um dia, o pardal, que era muito esperto, trouxe uma ideia que prometia modernizar tudo. Com um rei, dinheiro, televisão e celulares, a floresta nunca mais foi a mesma. Os passarinhos ficaram tão ocupados assistindo e mexendo no celular que esqueceram de cantar, de voar e até de viver. O que será que aconteceu com a floresta depois de tantas mudanças? Uma história cheia de surpresas e lições para você descobrir. Deu a Louca na Floresta, do escritor Robson Rocha. Assista o vídeo no YouTube, no canal da editora Educare.